Agora eu vou falar as dicas para a pessoa não roncar muito. A primeira dica, assim, ó, evitem de dormir com o estômago muito cheio. A pessoa que dorme com o estômago muito cheio ronca mais. Evitem de tomar bebida alcoólica antes de dormir. Quando a pessoa toma bebida alcoólica, o céu da boca relaxa e isso faz roncar mais. Né? Por isso tem muita gente que fala assim, fulano toma uma cervejinha e ronca. É por causa do álcool. Quando vocês forem dormir, é melhor dormir com a cabeceira um pouquinho mais alta, porque a cabeça muito baixa também pode roncar. O ideal é dormir sempre de lado. Por quê? Porque quando a gente deita de barriga para cima, a língua cai lá atrás e tampa a garganta. E isso faz roncar mais. E outra coisa muito importante é emagrecer, né? Fazer atividade física, porque tem que perder gordura aqui, ó. Se ficar com isso aqui gordão, ronca mais, ok?